Saudando os eminentes pares, dou para aberta a sessão de hoje, desta segunda Câmara Cível, ata da sessão pretérita, caso não haja qualquer pedido dos componentes, eu a dou por aprovada, almejando, sobretudo, a proteção divina para dirigirmos a contento esta sessão. Nós estamos adiando em face do pedido do julgamento pedido da primeira vogal Roncomelli e Arcádia Construtora 2 da pauta, o 3 da pauta também, 4 da pauta Alcatério e Ouro Verde e Açude, e também adiado para 23/8 em face de gozo de férias do desembargador João Ferreira Filho, fica adiado para 23/8 já. 9 da pauta NMR e Nortox também está adiada em face para intimação das partes. O 10 também, no mesmo sentido, Animério e Nortox. Esses são os processos que estão adiados da sessão de hoje. Esse aqui é o único processo que o desembargador João participa. Nós vamos julgar este, o 1 da pau do PJE, em face da Sebastião Barbosa, está convocado. Eu não estou impedido nesse aqui? Não, né? Não. Então, na sessão passada, a desembargadora Maria Helena desproveu o recurso. Ela pediu para revisitar o processo depois do voto. E depois ela pediu para revisitar o processo. Então, nós estamos julgando agora o agravo do instrumento em que é agravado, de guarda Cleonice Anastácia e Ademar Correia da Costa. São. Com a palavra a eminente relatora, a desembargadora Maria Helena. Senhor presidente, eu vou ter que ler um trecho do meu registro da passagem pelo processo para que fique claro o meu ponto de vista da não concordância com a guarda compartilhada. A lide originária é uma ação cautelar de guarda provisória acumulada com afastamento de corpos, uma vez que o recorrido supostamente teria descoberto um relacionamento extraconjugal por parte da agravante no momento em que saiu da casa com suas filhas. Como relatado pelo juiz de primeiro grau, deferiu o pedido do agravado e autorizou seu retorno, juntamente com as filhas, ao lar residencial e, via de consequência, determinou o afastamento da genitora imediatamente, resguardando o direito de visitar as crianças. Essa é a decisão recorrida. Importante consignar que foram acostados aos autos estudos psicossociais assinados pela psicóloga Fernanda Monteiro Boia e pela assistente social Luzinete Maria Zatar, demonstrando a boa capacidade física e psicológica do recorrido Ademar Correia da Costa para cuidar de suas três filhas com 13, 11 e 9 anos. O Ministério Público apresentou manifestação de primeiro grau, concordando com a decisão agravada, o que corrobora o entendimento do magistrado de que as menores estão sendo bem cuidadas pelo pai. Por ora, não restou demonstrada a probabilidade do direito da recorrente, uma vez que os laudos psicossociais acostados apresentam agravo demonstram que a conduta agravante foi um tanto quanto desequilibrado e foi afastando as suas filhas, sendo que a mensagem enviada pelo celular da recorrente ao recorrido demonstra, inclusive, grave ameaça de morte em desfavor daquele, restando neste ponto acertada a decisão do juiz quando retorna ao agravado para a residência em companhia das filhas, afastando a genitora. Segue o teor das mensagens. Aspas, eu já estou sabendo que você está sabendo. Não inventa a moda que eu te mato, seu chantagista, e por aí vai. Eu vou me poupar da leitura e poupá-los também de ouvir as besterol que foram anotadas aqui. Ou seja, a própria mensagem demonstra desequilíbrio da agravante ameaçando o recorrido em tirar a sua vida. E mais, as próprias infantes declararam veementemente nas oportunidades que foram entrevistadas pela equipe multidisciplinar do município que Camille, de 13 anos, diz que apontou que a mãe é bastante ocupada, nervosa e que refere-se a si com xingamentos. E que a mãe lhe batia muito quando brigava com o pai e que já chegou a ser enforcada. E que a mãe costuma gritar e fazer barraco, escândalo, bafão e que não tem paciência para conversar.
Fernanda, de 11 anos, diz que mantém pouco contato com a mãe, já que a mesma passa a maior parte do dia trabalhando e que, quando chega em casa, permanece estressada, pouco conversa consigo e com a irmã e só bate em ambas. Ou seja, as próprias crianças demonstram que o ambiente familiar está desestruturado, externando a preferência por residir com o pai, mas qualquer delação probatória que seja aventada no mérito do processo, sem a possibilidade de tal aferição pela via do agravo de instrumento. Inclusive, nas informações do magistrado de primeiro grau, restou consignado que, aspas, baseando-se nos dois estudos psicossociais acostados aos autos, onde restou constatado que as menores preferem ficar sob a guarda do pai, visto que a genitora, conforme relatos contidos nos laudos, já tentou enforcar a menor Camille, além de ultimamente estar ausente do seio familiar. Entretanto, o pedido de retorno do genitor com as crianças ao lar familiar foi deferido visando resguardar o interesse das menores, que deve ter um lar para morar e desenvolver-se de forma sadia. Também foi ressaltado que a genitora encontra-se empregada profissionalmente e com saúde perfeita, portanto, apta para se mudar para outro lugar onde possa refazer sua vida. Fecha aspas. Assim, não se mostra razoável, neste momento, inverter a decisão do primeiro grau, uma vez que observa que os estudos da equipe multidisciplinar da comarca e a vontade das menores, embasando sua decisão no bem-estar das crianças, que é o maior bem a ser protegido pela lei. O que se busca é priorizar a saúde e o bem-estar das menores, existindo qualquer comprovação de que estejam em situação de risco. Inclusive, existe prova de que a agravante possui condições para se manter em outro lugar. Bom, eu vou diretamente ao ponto já decisivo do meu voto, onde eu faço consignar. Nota-se que nos estudos psicossociais constataram que as três crianças optaram pela companhia para permanecer na guarda do pai, ressaltando que a mãe é ausente em todos os sentidos com a criação dos seus filhos. A peça recursal traz a ideia de que a guarda deve ser concedida para quem possui melhor condição de criar as infantes, e pelo documento colacionado, o genitor, no momento, possui maiores condições. Esse é meu sentido, embora tenha se registrado aqui, não reputo hoje, diante dos novos rumos que a guarda compartilhada trouxe e as janelas que abriram, algo que mereça grande registro. E o mais importante não é isso. Mas eu estou dizendo que forçar a guarda compartilhada, quando existe grande animosidade entre as partes, com possível caso extraconjugal, inclusive, que possa vir a colocar as menores em risco, neste momento, sendo prudente aguardar o desenrolar processual com novos estudos psicossociais e aplicação de medidas de conciliação em busca de solucionar a questão. Ou seja, na minha avaliação, eu penso que deve-se primeiro criar um ambiente propício e favorável para que essa guarda compartilhada possa se efetivar. E assim eu estou em consonância com o parecer, negando o provimento ao agravo. Desembargadora Clarice proveu. Desembargador Farias, como vota? Vossa Excelência permanece com o voto? Eu permaneço com o voto, esclarecendo mais uma vez que o Instituto da Guarda Compartilhada não tirará as filhas da companhia do pai. Simplesmente dará ao Instituto contorno que hoje ele deve tomar, que é o da guarda compartilhada, que não tem nada a ver com tirar isso ou aquilo. Pelo contrário, agregar valor à proteção aos filhos, estabelecendo ou deixando ou criando condições para que as próprias partes estabeleçam condições de que os dois sejam responsáveis, de que não haja nenhuma negligência, mas também não haja o afastamento da mãe. É essa a minha conclusão no voto, que as partes sejam encaminhadas para o serviço de conciliação e mediação, para que elas construam uma rotina possível para as filhas e também construam uma possibilidade de que ambos continuem sendo pai e mãe, e não uma mãe ocasional ou um pai sozinho, mas sim que eles estabeleçam responsabilidades recíprocas e permanentes em torno da educação e criação das filhas. Então, não é o espaço físico
que vai falar, vai ficar morando com o pai ou com a mãe. Mas a mãe tem que saber qual é a responsabilidade dela na rotina das filhas. E o pai, igualmente, também tem que saber qual é a rotina deles. E é isso que se chama guarda compartilhada, gente. Não é nenhum absurdo, por mais que as pessoas estejam ressentidas, magoadas, desestruturadas emocionalmente, na conjugalidade, a parentalidade é possível, sim, ser separada e ser bem organizada, desde que seja conduzida por profissional habilitado. E é exatamente esse o ponto que eu mantenho. Por isso que eu dei provimento parcial para retomar, para o juiz de primeiro grau retomar essa situação, revisitar tudo isso e encaminhar para o serviço de mediação, para que essa situação seja melhor delineada e delimitados os deveres, mas também não só as obrigações, mas também o direito de cada um permanecer tendo pai e mãe. É esse o direito dos filhos, de continuar tendo pai e mãe. E é isso que eu acrescento ao que eu já coloquei no voto. Eu até entendo que a parte, por exemplo, de permanecer a mãe onde está, o pai ficando na casa com as filhas, isso não me preocupa. Isso, para mim, é o de menos. Mas apenas a rotina e o respeito à figura do pai e à figura da mãe. Isso é essencial. Embargador Barbosa, como vota? Eu ouvi atentamente na sessão anterior o voto proferido pela desembargadora Clarice e aqui, como não poderia deixar de ser, também atentamente ouvi as ponderações feitas pela relatora em tendo revisitado os autos. Compreendo a preocupação de Sua Excelência a desembargadora Clarice, mas no momento a segurança das crianças é que deve ser considerada. E parece-me que o pedido é de afastamento de... É guarda provisória acumulada com afastamento de corpos da... Com essas considerações, acompanho a relatora pedindo vênia e compreensão a Vossa Excelência. É recurso conhecido, provido por maioria, é desprovido por maioria, termo do voto da eminente relatora. Desembargadora Maria Helena, Vossa Excelência relata e julga agora. É o 2 do 10 do eletrônico. É um regimental construtora Campoy Limitada e Banco do Brasil. Há um pedido de sustentação oral nesse agravo e nós temos deferido, né, em agravo interno, porque é a primeira oportunidade que tem o advogado de manifestar. Se ele poderia falar no agravo de instrumento, então, mas aqui é só para discutir liminar. Ah, não, liminar não tem. Liminar é a questão, não comporta aí. Sustentação oral. Só. Trata-se de recurso de agravo interno interposto pela construtora Campoy contra a decisão proferida por esta relatora ao rejeitar embargos de declaração opostos pelo agravante, mantendo a decisão proferida pela relatora em substituição legal, desembargadora Clarice Claudine da Silva, que indeferiu o pedido liminar de antecipação de tutela recursal ao recurso de agravo de instrumento número tal, no qual a agravante figura como recorrente. Em suas razões, aduz que, contrário do consignado no julgamento monocrático, deve o recurso de agravo de instrumento ser provido, pois demonstrado em suas razões recursais os argumentos de fato e de direito que alicerce sua pretensão, razão pela qual deve ser deferida a liminar ao recurso proposto. Ao final, pugna pelo provimento do agravo para o fim de retificar o julgamento proferido no recurso de agravo instrumento. O Banco do Brasil e Maurício Michos apresentaram contrarrazões nas quais, em síntese, pugnam pelo desprovimento do recurso. Mérito. No caso em análise, a agravante pretende que seja reformada a decisão que rejeitou os embargos de declaração com efeito infringente, mantendo a decisão proferida pela eminente relatora em substituição ilegal, desembargadora Clarice Claudino, que indeferiu o pedido de antecipação de tutela recursal, recurso de agravo instrumento tal,
na qual a agravante figura como recorrente. Visa a agravante imediatamente em reintegração na posse das áreas que foram objeto de determinação judicial proferida por este sodalício de usufruto em favor do agravado Maurício Michos, decorrente do processo de execução promovido pelo Banco do Brasil em face da agravante. Apesar dos argumentos elencados pelo agravante, mantém incólume a decisão agravada pelos seus próprios fundamentos e, para evitar tautologia, faça a transcrição na íntegra, né? Aí eu transcrevo a decisão atacada e, se necessário for, eu faço a leitura para os senhores. Mas parece-me que todos estavam presentes quando este assunto foi julgado. E mantendo em linhas gerais a minha decisão e negando provimento ao agravo interno, mantendo inalterada a decisão que rejeitou os embargos opostos pelo agravo do instrumento número tal, que conclui pelo indeferimento da liminar no recurso. Desembargadora Clarice? De acordo. Eu também estou de acordo. Agravo interno conhecido e desprovido. Desembargadora Maria Helena, Vossa Excelência, Expresso Maringá. Esse Expresso Maringá, esse aí eu estou transferindo isso aqui, porque eu não tive. A desembargadora Maria Helena proveu, a desembargadora Clarissa acompanhou e eu pedi vista, mas esses são quatro processos, eu não tive tempo de verificar essa questão aí, então essa aqui está adiada para a próxima sessão. Mais uma sustentação, então? Tem sustentação oral, aqui tem. Desembargadora Maria Helena, Vossa Excelência relata e julga o agravo do instrumento 8 da pauta. Inês Maria Isoton Pesarico e a Mauri José Domingues da Silva, agravado. Vossa Excelência é a relatora. É o 8 da pauta do processo judicial eletrônico. Não é eletrônico, desembargadora. Agravo de instrumento interposto por Inês Maria Isoto Pesarico em face de decisão proferida pelo juiz da Vara Única da Comarca de Guiratinga, que indeferiu a impugnação aos honorários periciais e embargos do terceiro, considerando justo o valor correspondente a R$25.000, ao fundamento de que o embargante não juntou aos autos nenhum elemento de convicção concreto que pudesse justificar a redução dos honorários periciais, determinando a intimação do embargante agravante para depositar referido valor em juízo no prazo de 10 dias, sob pena de ser julgada preclusa a produção da referida prova. Nas razões recursais, a agravante afirma que a proposta inicial dos honorários periciais era de R$30.000, sendo que o perito reduziu para R$25.000, ou seja, reduziu-se os honorários em R$5.000. Assevera que referido montante é excessivo, tendo em vista que a perícia não envolve matéria de grande complexidade, já que se limita a demonstrar que a área do agravado não abrange a área que pretende ocupar e que faz parte da propriedade da agravante, de modo que, em casos dessa natureza, deve ser considerada a dificuldade do trabalho e o tempo exigido na realização da perícia. Assevera que a proposta de honorários periciais sequer apresenta a carga horária prevista para a realização do trabalho e não apresenta preço da unidade, horas. Pugna pela concessão do efeito suspensivo à decisão agravada e, no mérito, pelo provimento do recurso e redução do valor dos honorários periciais para R$ 4.500. Nas contrarrazões, o agravado alega que os argumentos invocados na peça recursal estão divorciados da realidade, argumentando ainda que, no caso, o caso versa sobre embargos de terceiros em apenso à ação monitória de manutenção de posse, 10.40.72 de 2013, ajuizada pelo agravado, sendo que a agravante afirma ter adquirido a área de 123 hectares e não explica porque está expandindo sua posse além dos limites dessa aquisição. Apenas sustenta que possui a documentação que fazem parte da sua área maior. Afirma que o juízo proferiu decisão homologando os honorários periciais, já que o expert deve ser devidamente recompensado pelos seus trabalhos, não havendo elemento para justificar a redução dos honorários. Além disso, pode se tratar de documentos referentes a terras, deverá o perito buscar certidões em cartórios extrajudiciais e realizar buscas no Intermat,
de modo que o valor dos honorários estão corretos. Alega que o perito já reduziu seus honorários para 25 mil e pugna ao final pelo desprovimento do recurso. Essa é a celeuma envolvendo este recurso. Eu estou concluindo da seguinte forma, senhores. Eu li apenas um breve resumo. Eu estou negando o provimento, mantendo a decisão, porque achei razoável e compatível com o levantamento e com o que o perito deverá fazer na área objeto da contenda. E é a razão pela qual eu estou mantendo a decisão de primeiro grau e negando o provimento ao agravo. Acordo conhecido e desprovido. Passo a julgar agora o 14 da pauta, CVC Brasil, operadora de viagens, e Nicolau Vieira de Assunção, da relatoria da eminente desembargadora Clarice Claudino da Silva, que concedo a palavra. Haverá sustentação oral. Tem sustentação. Pelo recorrente. Tratam-se de recursos de apelação interposto por CVC Brasil, operador e agência de viagens S.A., e Andorinha Tour Viagens e Turismo Limitada, e recurso de apelação adesiva interposto por Nicolau Vieira de Anunciação, contra a sentença proferida pelo juiz da terceira vara civil da comarca de Várzea Grande, que julgou parcialmente procedentes os pedidos formulados na ação ordinária de restituição / indenização por danos materiais e morais, em suas razões, a apelante CVC Brasil alega que os valores cobrados do apelado são correspondentes às multas contratuais em razão do prazo de cancelamento da viagem, que ocorreu um dia antes do embarque. Defende a não configuração de responsabilidade civil por ato ilícito ante a ausência de nexo de causalidade. Reclama quanto à quantia fixada por danos morais, ao argumento de que o patamar condenatório feriu o princípio da razoabilidade e proporcionalidade. Requer, portanto, a reforma do decisum para que sejam julgados improcedentes os pedidos formulados. Em recurso adesivo, o apelante, em suas razões de folhas, pugna pela majoração do quantum do dano moral para R$30 mil. Os recursos são tempestivos e contrarrazoados. É o relatório, senhor presidente. Advogado do recorrente para sustentação oral, prazo de 15 minutos. Quero primeiramente cumprimentar a Igreja Câmara na pessoa do senhor presidente, os demais servidores da casa, os demais colegas aqui presentes. Conforme bem ponderou a eminente desembargadora relatora, trata-se de um recurso aviado pela empresa CVC Turismo, Andorinha Turismo, onde o juízo de piso da terceira vara civil da comarca de Várzea Grande julgou parcialmente procedentes os pedidos da parte recorrida, condenando as empresas a devolverem o valor de passagem no valor de R$ 1.797 que foram pagas, e também danos morais no valor de R$ 8 mil. As empresas, sob o pretexto de querer, na via da apelação, discutir matéria de direito, na verdade, busca rediscutir matéria fática já preclusa. Por quê? Primeiro, como bem ponderou o juízo de piso,
se não está negando aqui, em momento nenhum foi negado a eles, o direito de ter o ressarcimento das despesas consideradas de multa contratual. Entretanto, as empresas querem cobrar o valor acima de R$ 700 sem terem apresentado aos autos qual foi o custo que elas tiveram. Inclusive, a própria cláusula 6.15 do contrato, que está colacionada às folhas 34 e 35 dos autos, estabelece: serão descontados a título de despesas os valores já pagos aos fornecedores para garantias da reserva, devidamente comprovadas. E no caso dos autos, não houve essa comprovação. Um outro equívoco dos recorrentes se refere à data de pedido de desistência. Eles haviam feito a compra da passagem porque todos os anos eles participavam de um congresso em Camboriú chamado Gedeões. E a esposa veio a passar mal no dia 17 de abril. Eles tinham passagem agendada para o dia 22 de abril. E ela foi internada com problema de insuficiência respiratória, inclusive veio a falecer depois em dezembro de 2013. No dia 18, ele procurou a empresa explicando a situação, justificando e pedindo cancelamento, ou seja, 4 dias antes do embarque. A empresa disse que entendia a situação e disse para ele que faria, inclusive, o depósito, o estorno das passagens na conta poupança dele. E isso passou-se mais de um ano, inclusive, depois de falecida a esposa, e esse dinheiro não foi ressarcido. E agora, conforme ela alega que não há responsabilidade civil por ato ilícito, também nós, o recorrido insurge contra essa pretensão das recorrentes por dois motivos. Se mesmo que considerasse que a multa seria de quase 50% por quebra do contrato, a diferença deveria ter sido depositada na conta do recorrido, e não foi. Mesmo ingressando com a ação um ano após, ou seja, em 2014... maio de 2014, tendo ultrapassado a audiência de conciliação, a empresa apresentado contestação, ainda assim ela sequer se dignou em disponibilizar, mesmo em juízo, o depósito daquilo que ela entendia que seria devido. Então fica configurada a má-fé da empresa em não querer ressarcir, e o que agrava ainda mais é que o recorrido é uma pessoa idosa, ele é analfabeto, ele não é alfabetizado, melhor dizendo, e contava na época com 70 anos já de idade. Um outro fator que também que foi feito o pedido do recurso adesivo é justamente por isso. Por conta desses abusos que rotineiramente a gente tem vivenciado, principalmente o consumidor, e um dano moral num patamar a menos, como muitas vezes tem sido aplicado, não estamos aqui de maneira nenhuma reprovando o ato discricionário do próprio juiz, do próprio magistrado em fixar, mas há realmente uma desigualdade muito grande, principalmente quando a pessoa é uma pessoa hipossuficiente, tanto tecnicamente quanto no próprio conhecimento, e acabam sendo sopesados, assim, no sentido de marginalizados, como aconteceu no caso dele. Ele teve toda uma despesa com o funeral, com a esposa, na morte de 2013, e ainda assim, mesmo tendo aguardado por meses e quase mais de ano, a empresa sempre dizendo que era para ele ficar acompanhando, que estariam fazendo estorno na conta, e esse estorno nunca veio. Então, nós pedimos, através do recurso adesivo, para que a sentença seja realmente, parcialmente reformada, mas para majorar o valor dos danos morais, porque está caracterizado, nesse caso, nitidamente o abuso do poder econômico das empresas em relação ao recorrido. E assim, eu peço a devida vênia a essa egrégia turma para que seja parcialmente reformado no sentido de majorar os danos morais. É isso. Eminente relator. Egrégia Câmara, vou aproveitar a fala do nobre patrono para poupá-los de repetir a exposição dos fatos.
o apelante Nicolau adquiriu passagens por intermédio dos serviços da apelante CVC Viagens para viajar com a esposa e tinha então já a data de embarque de ida, de volta, desembolsou R$ 1.797,56 com pagamento à vista. No dia 17 de abril, ou seja, a viagem seria do dia 22, no dia 27, aliás, no dia 17, a esposa passou mal, foi acometida de edema pulmonar, foi internada e dali para frente as coisas caminharam de forma que ela acabou indo à obra. O juiz de primeiro grau entendeu pela restituição integral dos valores pagos à apelante CVC, pois não houve prova da necessidade de arcar com as multas para cancelamento da viagem, que era a alegação da CVC, que tinha tido multas com a companhia aérea, bem como reconheceu o dano moral ante o fato da apelante não ter se desincumbido do reembolso dos valores até a data da propositura da ação. A CVC alega que o contrato firmado entre as partes é claro ao dispor quanto ao percentual das multas aplicadas ao reembolso quanto do cancelamento da viagem, bem como a previsão de taxa remuneratória no patamar de 15% em caso de rescisão ou cancelamento. E por isso que ela requer o afastamento da responsabilidade civil, pois assevera que não praticou ato ilícito. Já o apelante Nicolau, em recurso adesivo, pugna pela majoração da indenização, ao argumento de que foram inúmeras tentativas frustradas de ter os valores reembolsados, todas infrutíferas, durante um período da vida pelo qual passava por problemas de doença em família e os valores eram muito importantes e necessários. A discussão devolvida à análise desse colegiado, portanto, circunscreve-se à ausência de responsabilidade civil da CVC e o pedido de majoração do senhor Nicolau. Pois bem, desde logo, eu já adianto que o cancelamento da viagem não foi no prazo em que a CVC alega. Ela disse que houve o cancelamento um dia antes, quando na verdade não foi isso que aconteceu. Foram mais dias. Então, o cancelamento da viagem, bem como a cláusula contratual de cobrança de multa pelo cancelamento do serviço, é incontroversa. Contudo, a CVC não se desincumbiu de provar que arcou com essas multas aplicadas pela companhia aérea em caso de não comparecimento. Diante disso, é indubitável o dever de reembolsar os valores. Quanto ao dever de indenizar, é sabido que a responsabilidade civil tem fundamento no fato de que ninguém pode lesar interesse ou direito de outrem. Essa é a inteligência do artigo 927 do Código Civil. Em outras palavras, para que se configure o dever de indenizar, é preciso estar presentes a conduta do agente, omissiva ou comissiva, que no caso é inafastável, o dano e o nexo. Em que pese a apelante alegar que não há prova do dano, cumpre ressaltar que o dano moral puro prescinde de prova, bastando o ato em si, eis que a empresa, sabedora da sua obrigação de cumprir o que fora contratado, deixou de providenciar o necessário para que o consumidor não se visse prejudicado financeiramente. De acordo com a teoria do risco da atividade, todo aquele que se dispõe a exercer alguma atividade no campo do fornecimento de bens e serviços, tem o dever de responder pelos fatos e vícios resultantes do empreendimento, independentemente de culpa. Trago
doutrina, jurisprudência, que também peço licença para poupá-los da leitura, e digo que frise-se ainda que só se exclui a responsabilidade do prestador de serviço quando o fato ocorre por culpa exclusiva do consumidor, o que não é o caso. Nessa esteira, presente a falha na prestação do serviço por parte da apelante e não comprovadas circunstâncias aptas para afastar o dever indenizatório, este persiste, devendo apenas submeter-se à apreciação quantitativa. Em caso, o dano moral ficou comprovado por não ter a empresa apelante restituído os valores pelo cancelamento da viagem, ainda que tivesse abatido as referidas multas contratuais. Com efeito, indubitável o dever de indenizar por danos morais reconhecidamente causados em virtude da negligência da empresa em resolver a situação do cancelamento da viagem junto ao apelante adesivo, já que passava por situação desgastante de ter a pretensão de viajar frustrada em razão da doença de sua esposa. Quanto ao quantum indenizatório, no caso, para que se possa ser determinado o valor da indenização, devem ser observadas as condições das partes, a gravidade da lesão e a sua repercussão. Assim, levando em consideração a capacidade financeira dos envolvidos, bem como o conjunto fático probatório e a responsabilidade de cada sujeito no ocorrido, vejo que o quantum arbitrado pelo prejuízo em R$8.000, bem como a composição dos juros e da correção monetária, mostra-se razoável e adequado às reparações pretendidas. Diante do exposto, nego provimento ao recurso principal, bem como ao adesivo, e mantenho inalterado o teor da sentença. Majoro os honorários recursais para 15% sobre o valor da condenação nos termos do que dispõe o artigo 85, parágrafo 11 do CPC. É como voto. Eminentes pares, eu ouvi atentamente o voto da eminente relatora. E eu confesso que, em se tratando de desajuste contratual, em muitas situações podem acontecer que poderia se tratar de mero aborrecimento do cotidiano. Mas, no caso presente, a recalcitrância da CVC em devolver, mesmo que fosse o valor já decotado, os 15% daquela comissão, indica, sim, certa frustração, sobretudo porque, ao meu ver, se trata de um ancião e também analfabeto, não conforme anotou o ilustre advogado. Nessa situação, nós devemos ver as coisas nos seus múltiplos aspectos, baixar os fatos à realidade e a situação recíproca dos protagonistas do evento judicial. Concordo com a eminente relatora em relação à existente do dano moral. Entretanto, eu discordo da eminente relatora em relação ao quanto. Desembargadora, aliás, eu estou julgando sem saber, mas a CVC pediu que fosse decotado o valor? Pediu? Não, pediu que fosse excluído. Mas não pediu que fosse decotado? Redução, não. Não pediu? Deixa eu dar uma olhadinha no processo, por favor. Mas ela pediu que fosse isentada, que ela não se sente responsável. Né? Ela não cometeu ilícito nenhum. Eu vislumbro no item 49 do recurso
41. Caso vossas excelências não acolham o alegado anteriormente, requer alteridamente que seja reduzido o valor de indenização a título de dano moral para um montante razoável com os fatos descritos na inicial. Nesse aspecto eminente... Na verdade, eu pulei essa parte que eu neste aspecto eminente parte. Eu entendo, sim, que os danos morais aconteceram, mas esses danos morais somados ao que se trata de relação contratual, e eu acho que a frustração não é tanto, embora seja, o valor seja valor subjetivo do julgador, esta situação, não, ao meu ver, não importa em condenar a CVC em R$30 mil. Por isso, com todo respeito à eminente relatora, fazendo até parâmetro em relação às negativações... Foi 8 mil, desembargador. Quanto? 8 mil. Não é 30? Não. Dando R$30 mil aqui. Tá aqui, ó. Condenou o pagamento R$30 mil de indenização. O meu voto aqui está 8 mil. Ué, deixa eu dar uma olhada de novo o processo. Aqui na papeleta está 30 mil. Por isso que eu mantive. Deixa eu dar uma olhada assim. Se foi 30, eu concordo com Vossa Excelência. Mas no meu voto aqui está 8 mil. Ele pediu para 30 mil, uma majoração. Ah, o juiz deu 8 mil. O juiz deu 8. Tá o pedido bom, então. Dele no adesivo é de aumento para 30. Pois é, mas então, fazendo as minhas fundamentações de fato, eu só me resta acompanhar o Vossa Excelência na íntegra. É que a papeleta anotou R$30 mil. Inclusive. Eu estou de acordo com o posicionamento de Vossa Excelência, até porque, na realidade, teria que acrescer um pouquinho mais. Eu achei que você ia sugerir para subir. Não, mas está... Neste aspecto... A composição do juro, que vai aumentar bastante. Juros é pelo... Eu vou acompanhar a Vossa Excelência, até eu iria majorar um pouquinho mais nesse sentido, mas eu vou acompanhar a Vossa Excelência aí. Desembargadora Maria Helena? Eu acho que, Vossa Excelência, a ideia inicial estava mais uniforme com a realidade dos fatos. Eu acho que podia realmente chegar a R$10 mil no mínimo. Eu também vou. A sugestão da desembargadora Maria Helena é aceita pelo primeiro vogal e a relatora. Concordo. Então, vamos então, recurso adesivo para fixar o valor em R$10 mil aí. Que é aquela tabelinha nossa do SPC, né? No mínimo. São 10 salários mínimos, né? Estou de acordo. Então é recurso adesivo conhecido e provido, provido parcialmente, recurso da CVC conhecido e desprovido. Eu vou julgar o embargo de declaração agora. É o 57, Otelhar, espólio de Valdomiro Cueno. Recurso de embargo de declaração oposto por Otelhar Agropecuária, através da petição de folha 188797, quanto ao acordo desta Câmara, onde figura como parte contrária ao espólio de Valdomiro Cueno. Em resumo, alega, a pretensão do ré de 573117 foi rejeitada por maioria. O julgamento não unânime impunha observância da regra ditada pelo artigo 942 do atual Código. O aresto que julgou embargação integra o acordo. E, em última análise, o que ficou entendido por maioria foi a apelação, contra razões pugnando pela manifestação do julgamento que temos exarado. Pois bem, eminentes pares, eu vou ler o voto, porque eu confesso que se trata de um primeiro recurso que eu... de embargo de declaração que eu enfrento essa questão. Mas eu fiz uma análise. Após a publicação do acordo 773-784, por meio do qual esta Câmara, por maioria, rejeitou a pretensão deduzida no recurso de embargo de declarações 573-117, procura o embargante a nulidade do julgamento por não observar o artigo 942. Referida norma estabelece a ampliação da colegialidade ou colegialidade qualificada, incidente especificamente quando o resultado da apelação não for unânime, garantindo número suficiente para possibilitar eventual inversão do resultado inicial,
aspecto que substituiu os antigos embargos infringidos. No caso concreto, entretanto, não há o que se falar em resultado não unânime da apelação, uma vez que o posicionamento adotado no RAC 9873, que anulou a sentença, foi unânime. Aí, eu anotei a emenda. A supressão de prova requerida, julgamento sadalido, evidencia flagrante violação aos princípios de constituição do contraditório, da ampla defesa e do devido processo legal. Tendo o autor protestado pela produção de prova pericial, entre outras, a fim de ratificar sua assertiva inicial, não poderia o julgador de primeiro grau, sem qualquer justificativa plausível, dispensar tal prova, constituindo verdadeiro cerceamento de defesa o julgamento antecipado da lide. Este foi o acordo unânime. Inconformado, houve a representação dos embargos declaratórios, que, na oportunidade, assim restou ementado. Inexistindo omissão, obscuridade ou contradição de ação requerida, não hão de ser rejeitados em base à declaração, não se prestando para reexame da causa. Ao julgar, o magistrado não tem obrigação de refutar um a um os argumentos litigantes, mas tão somente fundamentar suficiente e coerentemente suas conclusões, o que parece ter sido atendido com julgamento, tudo desconforme com o artigo 93.9 da Constituição Federal e artigo 11 do CPC 2015. Este foi quando rejeitou os embargos declaratórios, foram rejeitados. Continuo eu. Aliás, a premissa de que os embargos declaratórios rejeitados não unânime deve seguir a regra do artigo 943 CPC não encontra amparo nem ressonância da doutrina ou na jurisprudência pátria, até porque não se julga o mérito, julga apenas omissão, contradição ou obscuridade. Pelo contrário, as citações demonstram uníssima visão de que a ampliação subjetiva da colegialidade apenas se excede aos recursos subsequentes na hipótese da apelação ter sido decidida por quórum qualificado, mantendo a mesma posição inicial. A tentativa de alargamento dessa técnica já foi decidida pelo colegiado do Superior Tribunal de Justiça. Cito a emenda. Cuida-se de embargos de declaração oposto contra a acórdão proferida por maioria de votos segunda turma, para a qual foi designado o relator que rejeitou embargos de declaração apresentados pelos embargantes, manteve a aplicação da súmula 182 do STJ a hipótese em exame, tendo em vista a ausência de impugnação específica dos fundamentos ou denegatória de processamento de recurso especial. Naquela oportunidade, o relator anterior, ministro Humberto Martins, apresentou voto em que acolheu os embargos de declarações com efeitos infringentes para conhecer do agravo em recurso especial, de modo a dar-lhe provimento e determinar a conversão em recurso especial. A segunda turma desproveu o recurso com motivação clara e suficiente, inexistindo omissão, contradição ou obscuridade. Entendo por inaplicável o artigo 942 CPC, técnica e complementação do julgado, tendo em vista que, para que essa técnica seja adotada, é necessário que o acordo não unânime seja proferido no julgamento da apelação, agravo do instrumento ou ação rescisória, o que não é a hipótese exata, que se trata de recurso de embargo de declaração julgados por maioria por essa corte superior. Essa foi a decisão do Herman Benjamin. A RESP 705-844, São Paulo. Continuo. Se não bastasse o caráter interlocutório do acordo que anula a sentença de mérito, agravo 146-37-95, São Paulo, consequentemente determina o prosseguimento do processo de origem para dilação promatória, não permite a aplicação do artigo 942 do CPC. Isto porque, anulando, não possui natureza terminativa do processo, condição indispensável para que se aplique o artigo 942 do CPC, já tratados em muitas oportunidades por esta colenda Câmara. Lembra-se ainda que os embargos têm final para suprir omissão, sanar a contradição, etc., etc. Entretanto, mesmo após analisar novamente a decisão daqueles embargos de declaração de forma satisfatória, não anotando omissão, contradição ou obscuridade quando anulou a sentença, não poderia o agravo ser
ser conhecido, tratando-se nessa oportunidade de temerária conduta em aduzir uma tese infundada, impondo-se a aplicação da multa de 1% sobre o valor da causa, conforme nos afirma o Superior Tribunal de Justiça. Trago jurisprudência do STJ, que caracterizando tudo protelatório embargo, cabível aplicação da multa, etc., etc., do ministro Isabel Galotti e do ministro Raul Araújo. Por fim, adverte que ao julgar, o magistrado não tem obrigação de refutar todos os argumentos, etc., etc. Trago também jurisprudência do STJ. Dessa forma, não verifiquei omissão, contradição, obscuridade. Não é caso de aplicação do artigo 942, porque por dois aspectos. Primeiro, que não se trata de decisão terminativa, conditio sine qua non para a aplicação 942. Segundo, porque não há omissão, não há contradição, não há obscuridade. Desta forma, eu estou rejeitando esses embargos, apesar de louvar o magnífico trabalho feito pelos advogados da Hotelar Agropecuária, mas com os quais não comum. É como eu voto. Embargadora Maria Helena. Acompanho, Vossa Excelência. Embargadora Clarice. De acordo. Conhecido e desprovido, termo do voto. Excelência, do só relator. Um esclarecimento rápido. Pois não, doutor. Houve aplicação de multa? 1%. Mas é porque Vossa Excelência disse na sessão passada, ou retrasada, não me recordo bem, que assegurou a Hotelar que não seria aplicada a multa de 1% caso viessem novos embargos. Acredito que isso ficou registrado em ata, inclusive. Houve uma pequena discussão a respeito da ampliação do julgamento, e Vossa Excelência adiantou que se a parte... Realmente eu me penitencio, porque na oportunidade, e como se trata de um primeiro caso que eu tenho, eu entendi que realmente era relevante os argumentos, eu queria estudar essa matéria, e realmente eu penitencio, e eu mesmo disse que neste caso eu não aplicaria a multa. Eu estou decotando do meu voto a aplicação da multa. De acordo, Manu? Obrigado, senhor. De acordo? Então, resta decotado. Obrigado, doutor. Obrigado pela lembrança, hein, doutor? É que são tantos processos aí. Nós passamos agora a julgar os 5 da pauta. Apelação civil, em que são apelando Zé Roberto Melo Filho e Maracanã. É apelado Hollenberg, espólio de Júlio Zaminhan, representado pelo italiano André Daminan. Na sessão passada, a desembargadora Flávia Catarina Oliveira de Amorim Reis desproveu o recurso. A desembargadora Clarice Claudino da Silva pediu vista dos autos. Eu estou aguardando. Eminentes pares, dada a complexidade, o tamanho dos processos, que na verdade são vários, não é um só, são várias apelações que foram apreciadas em conjunto, eu pedi vista para conhecer o processo, entender a dinâmica dos fatos e cotejar as conclusões trazidas pela nobre relatora. E eu vou poupá-los da leitura do voto, porque eu estou acompanhando-a integralmente, diante do exposto, acompanho a relatora para negar provimento aos recursos de apelação número 11.6007, 11.6025, 11.6022 e manter intacta a sentença recorrida, deixando de arbitrar honorários recursais, por ser sentença proferida na vigência do Código Revogado. Uhum. Então, para evitar que eu tenha que ler o voto, que é relativamente extenso, são 17 laudas, eu estou resumidamente dizendo que eu estou de acordo com a conclusão a que chegou a relatora. Perfeito. E eu estou também seguindo o mesmo entendimento de Vossa Excelência,
Li com profundidade o memorial trazido pela Maracanã. Existem alguns aspectos que... Existem alguns tênues argumentos, mas eu li também na íntegra a decisão, a profunda decisão feita pela doutora Flávia Catarina a respeito do mérito da questão. Não tenho dúvida, apesar dos memoriais trazidos pela advogada Maracanã, de que a ilustre relatora agiu com seu costumeiro acerto. Eu estou acompanhando também a relatora. A conclusão, recurso conhecido e desprovido por unanimidade nos termos do voto da relatora. Nós vamos julgar da desembargadora Maria Helena, que tem médico agora. Desembargadora, doutora Flávia, Vossa Excelência ainda tem processo? Tem, então tá bom. Tá. Embargadora Maria Helena, Vossa Excelência, da pauta, apelante DPS e apelado ELG. Vossa Excelência desproveu e a desembargadora Clarice pediu vista. É o 2, 1 da pauta, desembargadora. Um da pauta, a gente volta a repisar os assuntos da guarda. Da leitura dos autos, nota-se que as partes conviveram por 3 anos e que durante a convivência o casal residiu na casa dos pais do apelado na cidade de Canarana. Do relacionamento adveio o nascimento da filha Maitê Vitória da Silva Gomes. Ressai ainda que, em razão de desentendimentos, o casal veio a se separar. Após a separação, o apelante foi morar em Água Boa para se tratar de um câncer, deixando a filha sob os cuidados do seu... Aliás, a apelante, né, a mãe? Deixando a filha sob os cuidados do pai, ora apelado, e da avó paterna. Posteriormente, voltou a residir em Canarana, oportunidade em que ajuizou a ação para regulamentação de guarda, sob o argumento de que a criança nunca permaneceu sob os cuidados do pai, mas apenas da avó paterna, com quem reside, e que nas condições em que vive a menor corre risco, posto que um tio paterno teria praticado atos libidinosos com a criança, consoante relatórios do conselho tutelar e boletim de ocorrência. O magistrado singular julgou improcedente o pedido e manteve a guarda da menor com o apelado. Inconformada, a apelante arguiu a necessidade de ser declarada a nulidade da sentença ao argumento de que o juízo não realizou audiência prévia ao julgamento, o que ofende ao princípio do contraditório, bem como reitera o argumento de que a criança nunca permaneceu sob os cuidados do pai, mas sim da avó paterna, razão pela qual deve ficar com a mãe. Pois bem, no que tange à referida nulidade processual, dispõe o artigo 355 do CPC que o juiz conhecerá diretamente do pedido, proferindo sentença, quando a questão for de unicamente de direito ou sendo de direito de fato, não houver necessidade de produção de provas em audiência. Assim, nos termos do artigo 370, cabe ao julgador decidir a respeito da conveniência ou não da produção de demais provas, possibilitando formar o seu convencimento para o correto desate da controvérsia. Ademais, conforme assegurado pela legislação, se os autos fornecem elementos suficientes para a afirmação da formação da convicção, pode ser dispensada a produção de outras provas. Na hipótese, não há falar em desatenção ao princípio do contraditório. Eis que ambas as partes tiveram oportunidade de se manifestar nos autos, apresentando contestação e impugnação, razão pela qual não subsiste motivo para cassação da sentença. Em relação ao mérito, é sedisso que a guarda é instituto que visa a proteção dos interesses do menor, normalmente para regularizar uma situação de fato pré-existente. Nesse prisma,
Importante relatar, ou melhor, ressaltar, que a guarda compartilhada tem previsão nos artigos 1583 e seguintes do Código Civil, alterados pela Lei 11.698 de 2008 e 13.058 de 2014, e implica em exercício conjunto, simultâneo e pleno do poder familiar, de modo que assegura o direito de convivência familiar em que ambos os pais participam de forma igualitária das discussões, desenvolvimento, decisões e educação dos filhos. Assim, não há dúvida de que é a forma que mais favorece o convívio familiar das crianças com os pais, eis que ambos, simultaneamente, terão a oportunidade de dispensar os cuidados e assistência à prole. Em outras palavras, o Instituto da Guarda Compartilhada é a regra no ordenamento jurídico, conforme dispositivo legal, de modo que, se houver interesse por um dos ascendentes, será este o sistema aplicado ao caso, mesmo que não haja consenso entre os genitores. Trago aqui vários julgados dizendo que a instituição da guarda compartilhada não se sujeita à transigência dos genitores ou à existência de naturais desavenças entre cônjuges separados. A nova redação do artigo 1584 do Código Civil irradia com força vinculante a peremptoriedade da guarda compartilhada. O termo será não deixa margem a debates periféricos, ficando a presunção iuris tantos de que, se houver interesse na guarda compartilhada por um dos ascendentes, será este o sistema eleito. A implementação da guarda compartilhada não se sujeita à transigência dos genitores. As peculiaridades do caso concreto inviabilizam a implementação de guarda compartilhada. Apenas as peculiaridades do caso concreto, tais como dificuldade geográfica e a realização do princípio do melhor interesse. Ademais, vale ressaltar que na guarda compartilhada a criança não precisa ficar metade do tempo na casa do pai e outra metade na casa da mãe, pois tal prática, inclusive, é prejudicial ao desenvolvimento da criança. A guarda compartilhada deve ser encarada como uma divisão de tempo e responsabilidade mais justa entre os pais e não deve alterar ou prejudicar a rotina do filho. Ou seja, o menor terá uma residência fixa que deverá ser decidida durante o processo e o responsável que não possuir a guarda física do filho poderá exercer o direito de convivência e juntos tomar decisões com a educação, sobre a educação dos filhos, assim como sobre escolha da escola, atividades extracurriculares como inglês, francês, futebol, natação, etc. Assim, a frequência de visitas pode ser definida pelos pais, sem a necessidade de uma audiência judicial, de modo que tais medidas visam proteger a criança e permitir que os pais, mesmo após o divórcio ou a separação, possam exercer seus direitos e deveres com mais liberdade, de maneira sempre compartilhada. Nesse contexto, extrai-se do relatório de estudo social, de folhas 41 e 43 dos autos, que ambos os genitores estão aptos para o exercício do poder familiar, motivo pelo qual a guarda deve ser compartilhada, ficando a cargo das partes ou do juiz singular o estabelecimento das regras de convívio da menor, tanto com o pai quanto com a mãe. Com essas considerações, dou parcial provimento ao recurso para que seja alterada a guarda unilateral para a forma compartilhada. É como voto.
parcial. Oito da pauta, Iune Educacional e Olinda Gonçalves de Alcântara. Danos morais, R$10.000. Desembargadora Maria Helena desproveu, desembargadora Clarice desproveu e eu pedi vista. Eu analisei o processo e eu estou de pleno acordo com os votos precedentes e acompanho a relatora. Então, conhecido e desprovido por unanimidade, em termos do voto da relatora. 15 da pauta, HSBC e Márcio José Soares Barbosa, desembargadora Maria Helena, apelação civil. Eu acho que podemos ir pela ementa também. Podemos, né, ir. São dois processos, né, senhor presidente? É, outro é Bradesco e Márcio José Soares. Isso, é o 15 e o 16, mas tá? Mas é a mesma coisa? É, exato, é oriundo da mesma sentença, deve ser julgado em conjunto. O primeiro é referente à improcedência da reintegração de posse no veículo ajuizada pelo banco. O segundo, referente à ação declaratória de inexistência. Mas são bancos diversos. Um é Banco HC, outro Bradesco. Isso que eu não estou, confesso que eu não estou. 16? O 15 é HSBC. Não, o assunto é o mesmo. O assunto é que é o mesmo, não é as mesmas partes. Não é julgamento simultâneo. Não é? Tá. Sim. Entendeu? Então vamos julgar o 15. Vamos julgar o 15 pela ementa, negando o provimento. Ementa, estando comprovado, em sede de ação declaratória de inexistência de débito, que a parte não firmou contrato algum com a instituição financeira, inclusive sendo admitido por esta que referida a contratação efetivou-se com terceiro estelionatário e que fora vítima de fraude, não há como reconhecer a procedência da ação de reintegração de posse do veículo ajuizada pelo banco. Negando o provimento. 15. Eu estou de acordo, embargador Clarice. Então, conhecido e desprovido. 16. Julgamos agora 16. Bradesco e Márcio José Soares Barbosa. Em inexistência de débito e danos morais também. Também é a mesma situação? Ou, quer dizer, o estelionatário foi em dois bancos? Não são as mesmas partes, né? As mesmas partes, não. O assunto aqui... O réu é o mesmo. O apelado é o mesmo, né? Este também negando o provimento, já que ficou comprovado que o autor não firmou o contrato, é o mesmo estelionatário. Então ele foi nos dois bancos e utilizou o nome do José. Exatamente. O Márcio José foi. Gosta de pleno acordo. Embargadora Malena, regimental, 3 de 10, 3 do judicial. Nobre, segurador e Maria Santana da Silva Portes. Negando provimento, senhor presidente, e ementa. O fato de a empresa estar em liquidação extrajudicial não constitui razão justificável para deferir benefício da justiça gratuita. De pleno acordo, embargadora, conhecida e desprovida. Embargo de declaração é o 6, 6 da pauta. 7 e 9. 6, 6, 7 e 9. Pois bem. O 6, senhor presidente, eu estou... Eu estou negando o provimento. Não tem provisionalidade, eliminação de obscuridade, contradição ou omissão. Não se prestando a reexame. De acordo. E o 7? É a mesma coisa, negando o provimento, porque não há obscuridade, nenhuma contradição. Tá. Passamos ao 9, desembargadora. 9. Embargos de declaração também. Negando o provimento exatamente porque é tentativa de rediscussão de matéria. E ficamos com 46, desembargadora. JCS Pantanal Material. Isso aqui do processo físico. No processo físico. O 46 está sendo negado o provimento. Emenda os embargos declaratórios. Dispõe 1.022 do CPC. Destino sancionado na omissão, obscuridade, contradição. Está rejeitando também. Rejeitando. Todos rejeitando. Doutor Márcio, Vossa Excelência, relato de julgo 21, que a desembargadora Malena funciona como segundo vogal. Energisa Mato Grosso, João Bosco de Souza Rosa. Para otimizar, eu vou fazer a leitura da ementa. Recurso de apelação civil, ação de cobrança, incorporação de rede particular de energia.
direito ao ressarcimento pelos gastos com a construção e instalação da rede, tese firmada em recurso repetitivo pelo STJ, sentença mantida, recurso desprovido. Diante do conjunto fático probatório produzido nos autos, é possível reconhecer que houve utilização de recursos financeiros particulares com a construção de ramais de energia elétrica que estão sendo utilizados pela concessionária sem o devido ressarcimento dos valores até o presente. Com efeito, a obrigação legal de restituição dos valores é incontroversa e não há que se falar em aplicação da fórmula prevista na resolução 22906 da ANEEL, pois a restituição deve ocorrer com base nos valores gastos pelo particular. Diante do dever indenizar os valores gastos com a construção de ramal de rede elétrica utilizado pelo particular e por outros, que será, de acordo com a legislação, de qualquer forma incorporado ao patrimônio da concessionária. Pense que os valores deverão ser corrigidos monetariamente desde o efetivo desembolso, acrescido de juros, demora 1% ao mês a contar da citação. Eu estou de acordo, desembargadora Maria Helena. Tão conhecido e desprovido. Passo 40 da pauta, Energisa e Wesley, e Wesley e Energisa. Apelantes e apelados são os mesmos. Da mesma forma, farei a leitura, porque o caso é simples, é um caso indenizatório. Recurso de apelação civil, ação declaratória de indenização. Responsabilidade civil, contrato de. Morte de aves, né? Isso. Está mantendo a decisão. Eu só troquei a ementa que está. Está trocada. Mas você está mantendo a decisão. Isso, estou mantendo porque, na verdade, houve uma falha no fornecimento de energia. É, responsabilidade é objetiva. Exatamente. Aí, em razão disso. A parte sofreu danos pela morte de 25.219 aves. Exatamente. Então, eu estou aqui, no caso, negando o provimento ao recurso e mantendo incólume a decisão de primeiro grau. E o apelante, o Hélio, que apelou também, o que ele pretendia? Aqui. Aqui, deixa eu ver. É apelante Wesley. Na parte da Semar de Energia, estou de pleno acordo com o Vacilão. Exatamente. Ele pede a majoração aqui. E eu estou mantendo a sentença. Majoração de danos morais, né? Exatamente. E. Eu estou mantendo, então, a decisão de primeiro grau. Não, ele pretende ele pretende a majoração da condenação para que ele quer receber pela ave já crescida. Isso. E não pelo pintinho que morreu. Que é o menos. Não, tem que dizer. O prejuízo é do pintinho. Até porque ele pode comprar outro pintinho e colocar no lugar, né? Tudo de acordo com o Vacilino. Esmagadora Maria Helena. Estão conhecidos e desprovidos o recurso. 56, Pedro Misturini e Madeireira Fabiani, reitoria de Vossa Excelência. Isso aqui é o embargo. Embargo de declaração. Exatamente, né? Devem ser rejeitados os embargos de declaração quando ausentes as contradições apontadas pela parte embargante e se pretende rediscutir matéria já apreciada, referente à antecipação de tutela nos termos do parágrafo 6º. Do artigo 273 do CPC de 73, por força disposto do artigo 1025 do CPC, considerar-se-á pré-questionada a matéria nos autos, ainda que rejeitados os embargos de declaração, caso o Tribunal Superior entenda existentes os vícios que justificariam a oposição dos embargos declaratórios. Então, estou rejeitando os embargos. Eu estou de acordo, embargadora? Embargos rejeitados. Agora, Vossa Excelência tem. A senhora desembargadora Clarice, a desembargadora Maria Helena tem médico agora. São 10 horas da manhã.
Eu vou convocar o doutor Guedes, ficar aqui até 11 horas, e se evidente, se a senhora não vai poder vir à tarde também, né? Então, de qualquer maneira, vamos substituir a desembargadora Marilena por Vossa Excelência hoje, de manhã e à tarde, se for o caso. Tá bom? Então, Vossa Excelência, nada. Desembargadora Flávia Catarina, CHMACSRS, apelante, Ministério Público apelante. O parecer do Ministério Público é pelo desprovimento de todos os recursos. Eu já vou consultar o Ministério Público. Tá. Tá. Bom dia, Igreja Câmara. Eu vou ler só a emenda que eu compartilhei já com os senhores. É a respeito de uma guarda provisória concedida para os avós paternos. O pai do adolescente já faleceu e essa criança esteve o tempo todo dentro da casa do avô paterno por uma decisão, na época, da desembargadora Marilsen. Mas a mãe sempre junta, sem perder a guarda. E houve uma preliminar, e os avós queriam que a guarda de provisório se transformasse em unilateral. A magistrada de Várzea Grande deu julgou parcialmente procedente e deu uma guarda compartilhada com a mãe. Não tirou a guarda da mãe, como o Ministério Público vinha o tempo todo defendendo. Então tem uma preliminar de julgamento extra petita. A emenda ficou assim: tratando-se de ação de modificação de guarda, na qual se busca o melhor atendimento dos interesses do menor, não caracteriza julgamento extra petita o estabelecimento da guarda compartilhada, ainda que no pedido inicial se pretendesse a concessão da guarda unilateral em favor dos avós paternos. Ação julgada parcialmente procedente, modificando-se a guarda dentro dos limites da lide. Preliminar rejeitada. Essa é a preliminar, o voto. Como voto? Eu estou de acordo. Desembargadora Clarice? Não houve extra petita. A desembargadora Clarice vota primeiro, desculpa. Ela deu compartilhado e pediu unilateral. Mas isso não é preliminar, né? Não, isso tudo essa é mérito. Essa foi alegada. Não, esse é mérito. Vamos... Preliminar de julgamento extra petita. Eles pediram no lateral, a magistrada deu compartilhada. Então, compartilhada no meio do caminho. Esse é o argumento do voto. Na verdade, ela deu, não é no meio do caminho. A compartilhada, ela é mais ampla. Só que não configura extra petita. Estou de acordo. Também. De acordo. De acordo também, desembargador. Agora, com relação ao mérito, cabimento da modificação, apesar do dissenso das partes precedentes para o Tribunal de Justiça. Na disputa não consensual de guarda entre avós paternos e a genitora do menor, não se pode privilegiar o interesse de uma das partes em detrimento da situação familiar que melhor se amolda aos interesses do adolescente. Admite-se a guarda compartilhada, ainda que não exista consenso entre as partes, precedente do Superior Tribunal de Justiça. No caso, considerando que a genitora e os avós paternos já assistem o adolescente desde o seu nascimento e que lhe proporcionam condições ideais para a continuidade do seu desenvolvimento e formação, não medindo esforços para a consolidação de um ambiente familiar seguro e com afeto, preservando dessa forma o melhor interesse do menor, enquanto indivíduo em desenvolvimento, que inclusive já sofreu perdas irreparáveis, é mais adequada a manutenção da guarda compartilhada, conforme ajustado na sentença apelada. Recomenda-se aos avós paternos, apelantes apelados, e à genitora apelada apelante, as suas submissão pessoal às terapias e acompanhamento constante por profissionais de psicologia, para saberem administrar mental e emocionalmente
eventuais atritos entre si e assim ajudar o adolescente a amenizar os seus sintomas psicossomáticos e propiciar melhoras no desenvolvimento psicossocial do menor. Sentença mantida, recursos desprovidos. Eu mantive integralmente a sentença. Em harmonia com o parecer. Desembargadora Clarice. Eu vou pedir vista. Tá, eu esse, vou. Esse caso, o que idade que tem o rapaz? Eu vou aguardar, então, julgamento adiado. Nós estamos julgando agora o 61, desembargadora doutora Flávia, é um regimental, Vossa Excelência julgou monocraticamente e aplicou a prescrição na Furnas, né? Eles estão recorrendo, desembargadora. 61 da pauta. Eu estou de acordo com Vossa Excelência aqui. Eu estou de acordo. Agravo inteiro, vou ler só a emenda, tá, desembargador? Não, esse negócio da Furna já jogamos. É, já está pacífico. Apesar de não estar muito de acordo, que não tem, a decisão é nossa e não do STJ, mas rejulgar isso aqui seria até perda de tempo. Eu estou de acordo com Vossa Excelência. É o prazo trienal inicial a contar do conhecimento pelo autor do fato ocorrido em 99, inteligência do artigo 206, parágrafo 3º, inciso 5 do Código Civil, ação proposta em 2014, prescrição reconhecida, sentença mantida, apelação desprovida em julgamento monocrático. Até porque prover esse para trazer para o colegiado e chegar à mesma conclusão é perda de tempo. Eu estou de acordo. Manutenção no enunciado, aplicação do Código 76. De acordo? Então, é conhecido e agravo interno desprovido. Eu peço vênia para me retirar, então. Sim, senhora. Bom dia, bons trabalhos. Obrigada. Agora, doutor Márcio, Vossa Excelência vai ficar aí hoje aí de castigo. Aí. É, 13 da pauta, Raimundo Sampaio Fontenelle e Raimundo Peixoto de Alencar. É, relatoria da desembargadora Clarice. É o 13 da pauta. Posso ir pela ementa, né? Exato. A ação de base é a reivindicatória. Alega-se violação aos princípios do devido processo legal e isonomia de tratamento entre as partes. Essa insurgência eu estou afastando, eminentes pares, porque não há prova, não há falar em violação ao princípio do devido processo legal e isonomia das partes quando demonstrado que a parte arrolou em tempo as testemunhas a serem ouvidas em audiência, porém a petição foi juntada equivocadamente nos autos em apenso. Peraí, deixa eu ver como é que é essa história. Não há falar em violação ao princípio devido legal quando demonstrado que a parte arrolou testemunhas a serem ouvidas em audiência e que a ação reivindicatória... Ué, por que, que não está aqui essa parte no voto? Enfim, eu estou negando provimento a esse recurso, mas eu não estou achando aqui a preliminar. É Raimundo contra Raimundo, né? Aqui.
aquisição por meio de compra pedido por estudante não fosse mantido. Insurgência afastada. Recebida a inicial. Ressaltou que ainda não fez a transferência. Aqui. As folhas 293, foi realizada a audiência de tentativa de conciliação, que resultou infrutífera, ocasião em que foi designada a audiência de instrução e julgamento, determinando a intimação das partes para apresentação do rol de testemunhas. O processo foi instruído com a oitiva de testemunhas conforme termo de folhas. Ao sentenciar o feito, o juiz singular indeferiu o pleito inaugural por falta de comprovação da posse injusta do recorrido sobre a área litigiosa, dando aso ao vertente recurso. Nas razões recursais, o apelante suscita violação ao princípio devido ao processo legal e isonomia. Afirma que estão presentes. Eis que o apelado arrolou intempestivamente as testemunhas a serem ouvidas. Então, aqui era só a questão de se estava tempestivo ou não. Mas estava tempestivo porque ele arrolou no prazo, só que foi para o processo apenso, ao invés de estar no processo principal. Eu estou de acordo, preliminar. Então, essa insurgência está afastada. No mérito, afirma que estão presentes os requisitos da reivindicatória e que a área foi esbulhada injustamente pelo recorrido. Em que pese a alegação do recorrente de que houve violação a princípio, então está descartada. Desse modo, também não houve prejuízo. O apelante, além de demonstrar seu domínio sobre a área litigiosa, consoante matrícula acostada às folhas 32 verso, delimitou o imóvel, especificando seus marcos, confrontações. Contudo, não há evidências quanto à posse injusta exercida pelo recorrido, ônus que incumbia ao apelante nos moldes do 373 CISO 1. Com efeito, pela leitura dos autos, denota-se que o requerido adquiriu os imóveis reivindicados por meio de contrato de compra e venda, conforme se vê as folhas 79/81, o qual foi devidamente assinado pelas partes e por duas testemunhas. Assim que pese o recorrente afirmar que referido contrato não é válido e que não produz efeito no mundo jurídico, nota-se que não fez qualquer prova nesse sentido. Logo, tendo em vista que o negócio jurídico não foi desfeito ou considerado nulo, não há falar em posse injusta do recorrido, eis que adentrou na área diante do contrato firmado com o recorrente. Não fosse o bastante, as testemunhas ouvidas em juízo foram incisivas ao afirmar que o recorrido está na área litigiosa até hoje e que a adquiriu por meio de contrato de compra. Aí eu trago aqui o que diz cada testemunha, doutrina, jurisprudência, e nego provimento ao recurso. Aqui o Raimundo firmou o contrato com o Raimundo em contrato particular. É. E o Raimundo, aproveitando-se da matrícula... Ele reivindica de volta. Eu estou de acordo, eu tinha que anular aquele contrato primeiro. Exato. Estou de acordo com a excelência. Doutor Márcio, conhecido e desprovido em nome do voto do relator. Eu posso julgar aqui Isaías Camargo e Porto Seguro 17 da pauta. Eu estou conhecendo e provendo esse recurso apenas para majorar os honorários para 20%, já está no máximo, inclusive, grau recursal, porque a condenação é de R$ 2.362,50. 10% daria R$ 236,00. Não remunera nada. Então, eu tô, com relação à aplicação da tabelinha, do juro, está tudo correto, mas eu estou aumentando os honorários, passando para 20, que vai ser 500 e poucos reais só. Bagadora Maria Clarice, de Bagadora. Então, conhecido e provido parcialmente. 18 da pauta, desembargadora Clarice, João Pedro Saldanha, Valdanha e Ace, Seguro e Construções e Energisa e Hélio Turbino.
apelante João Pedro e apelados os demais. 18 da pauta. Recurso de apelação civil em ação de indenização por dano moral e material. Incêndio em propriedade rural. Nexo de causalidade não configurado. Fato constitutivo não demonstrado. Recurso desprovido. Eu estou de acordo, doutor Márcio. Conhecido e desprovido. Passo a julgar agora DFS e TSR. Inclusive, desembargador, acho que eu mandei uma cópia dessa sentença para Vossa Excelência. 33? É o 19. Não recebeu? Eu mandei ontem. Mas essa aqui. O 33, né? Desembargador, eu estou conhecendo e provendo esse recurso pelos seguintes aspectos. Eu estou julgando ela carecedora dessa ação de alimentos. Isso por quê, desembargador? Doutor Márcio, na comarca de Alta Floresta existe uma ação idêntica em que foi homologado, inclusive em acordo, houve o trânsito julgado formal, já que material não transita em julgada, a sentença foi homologada. Em vez de ela cobrar os valores pertinentes àquele processo, ingressou com nova demanda em outra comarca. E aqui claro está que ela não poderia ingressar com nova ação e sim executar aquela ação que já transitou em julgado. Ou, em última hipótese, ela teria que entrar com uma ação revisional, não entrar com nova ação de alimentos. Até porque, mantendo essa sentença, ela vai ficar com dois títulos executivos numa situação insustentável. Por esse aspecto, eu estou conhecendo e provendo esse recurso em dissonância com o parecer ministerial. Então, conhecido e provido nos termos do voto. Eu estou também condenando pelo preciso da casualidade em custos e honorários, aumentando para 12%, mas está tudo suspenso por força do artigo 98 do atual código. Esse é o 20? 19. Passo a julgar o 20, LPS e Vanguarda Home Empreendimentos Imobiliários. Eu estou conhecendo e desprovendo de recurso. Não há que se falar de intimidade passiva aquela que contrata veículo de terceiro para prestação de serviço, inexistindo qualquer vínculo fático ou jurídico entre o motorista culpado e a proprietária do bem e a empresa que contratou o serviço. Correta decisão de piso que, fazendo a fato de direito, concluiu pela intimidade passiva da empresa que contratou o serviço. É aquela história, a senhora contrata um carro para transportar um lixo da casa da senhora. Se acontecer um acidente, a senhora não é responsável. E sim, terceiro. Então, nesse aspecto, é que eu estou conhecendo e desprovendo esse recurso. Eu trago jurisprudência de São Paulo, trago jurisprudência também do Tribunal de Justiça de Minas Gerais, anotando, sim, que a Vanguarda não tem responsabilidade passiva no caso em comento. É como eu voto. Desembargadora Clarice, desembargador Dr. Márcio, conhecido e desprovido. Este aqui, 22 da pauta, é Fundação dos Economiliários Federais, UNCEF Maria dos Milagros. Eu vou ler a ementa, mas eu já julguei um caso semelhante nesta Câmara. Vossa desembargadora Clarice não estava na vice-presidência. Recurso da apelação civil, ação ordinária de indiferença de complementação de aposentadoria, presidência privada, prescrição do fundo de direito afastada, mérito, complementação, período 75 a 2001, impossibilidade, adesão ao REG, replan saudado, anuência beneficiária, supervivência, adesão voluntária, artigo 115, parágrafo 2º do regulamento, sentença reformada, recurso provido. O pagamento, acho que eu vou ter que ler meu voto, desembargador.
Acho que eu vou ter que ler o meu voto, porque no Vossa Excelência nem desembargador Márcio, doutor Márcio, participaram do julgamento pretérito. Então eu vou ler. Trata-se de recurso de apelação civil interposto pela FUNCEF contra a sentença da 10ª Vara Civil de Cuiabá e a ação ordinária de diferença e complementação da aposentadoria proposta por Maria Milagres Teles de Menezes, Justiça Gratuita, em face da hora apelante, visando a complementação de diferença de sua aposentadoria da Caixa Econômica Federal, tendo aderido ao REG Replan Saudado proposto pela requerida apelada. O magistrado de Piso julgou improcedente a demanda, condenou a ré, etc, etc. A apelante, sua razão recursal de folha 1110 a 1126, sustentou a preliminar de prescrição do fundo de direito da apelada, não apenas das parcelas de complementação da sua aposentadoria pelo transcurso do prazo quinquenal, sendo o caso de extinção da ação, e não de mera prescrição parcial, conforme o decidido na origem, por tratar-se de supostas perdas acontecidas de 95 a 2001, portanto, há mais de 15 anos, além de 31/8/2006. No mérito, afirma não se cabível a requerida que aderiu voluntariamente aos benefícios que recebe de acordo com os legais, sendo certo que não se mostra abusivos a redução dos valores pagos pela entidade da previdência privada, pois o seu objetivo primordial é complementar a aposentadoria oficial. Da forma que o reajuste adotado pela FUNCEF está de acordo com a realização previdenciária. Assim, a pretensão da parte autora não encontra paro legal, etc, etc. Apresentar contra razões, pugnando pela manutenção da despesa. Pois bem, preliminar de prescrição do título. Conforme relatado, a apelante reitera a prescrição do fundo de direito da apelada e não apenas das parcelas de complementação de sua aposentadoria, como anotou o magistrado de Piso. Neste ponto, não procede a irrigação da apelada, pois diversamente do que afirma, a situação é de trato sucessivo, isto é, cada mês vai acontecendo o vencimento de suas parcelas, até porque se trata também de questão de cunho alimentar. E eu anoto do ministro Raul Araújo, que tratando-se de obrigação de trato sucessivo, representada pelo pagamento de suplementação de aposentadoria, alcança apenas parcelas vencidas anteriormente ao quinquênio. Então, eu trago inúmeras jurisprudências, Sidney Benetti e tantos outros a respeito, e estou rejeitando a preliminar da prescrição do fundo de direito. É como eu voto. Embargadora Clarice? Tá. Mérito. Como dito, a apelante afirma não ser cabível à apelante autora que aderiu voluntariamente aos planos de benefícios que recebe de acordo com o dispositivo legal, sendo certo que não se mostra abusiva a redução dos valores pela entidade de previdência privada, pois seu objetivo primordial é complementar a aposentadoria oficial, de forma que o reajuste adotado pela FUNCEF está de acordo com a legislação previdenciária. Assim, a pretensão da autora não encontra paro no contrato firmado entre as partes, o qual visa o desequilíbrio financeiro atual do fundo financeiro, consoante fase de jurisprudência, etc, etc. Requereu o provimento. Compulsando, agora passa o julgamento. Compulsando os autos, observa-se que a autora é aposentada do INSS a partir de 5/12/2006. É beneficiária e beneficiária do plano de benefício REG Replan, saudada pela FUNCEF, Fundação da Caixa Econômica. Aduz a autora que no período compreendido entre setembro de 1995 e agosto de 2001, não houve o reajuste dos salários dos servidores ativos, tampouco do benefício do servidor assistido, o que resultou em congelamento dos vencimentos e a consequente defasagem de benefícios. Prossegue a apelante, afirmando que a regra FUNCEF, visando recompor perda de salário de 2008, inseriu o parágrafo 2º no artigo 115 do regulamento do REPLAN, saudando este que resta transcrito à folha 6, o que a requerida carregou na íntegra as folhas 46 de sua peça de defesa na origem do seguinte teor. Assim, artigo 115.
O fundo para revisão do benefício de saudade será formada pelo resultado financeiro equivalente a 50% do que exceder a meta atuarial. Parágrafo merecido. Primeiro, o benefício saudável será revisto quando mediante montante dessa reserva atingir 1% da reserva do benefício saudável, após a apuração do resultado do exercício. Parágrafo segundo. Em caráter excepcional e transitório, a constituição do fundo que se trata, o CAPT, corresponderá a até 90% do resultado financeiro que exceder a meta atuarial do exercício, até que o reajuste nos termos do parágrafo 1º atinge o percentual correspondente aos índices do IBGE, INPC, etc., acumulado 95 a 2001, descontados os reajustes a partir de setembro de 2006, com exceção dos reajustes do índice do plano. Assim, tenho que proceder em conformismo da apelante. Pois, diversamente o que consignou a meritíssima juíza, o feito entende-se que o regulamento do FUNCEF, ao condicionar a recuperação das perdas aos resultados favoráveis que excederem a meta atuarial, está em consonância com os objetivos do Fundo Fechado de Previdência Privada, que é no sentido de, aspas, proporcionar benefícios previdenciários ao conjunto dos participantes e assistentes, a quem de fato pertence o patrimônio constituído, conforme narra a ministra Maria Isabel Galotti, no RESP, que eu anoto. Em contexto, que no período em que a apelada autora pleiteia a incidência da correção monetária pelo INPC, ou seja, em setembro de 95 a agosto de 2001, como afirma a própria interessada, os salários na atividade da patrocinadora, a Caixa Econômica, também permaneceu congelado. Com isso, se quer dizer que no período em que a apelada pretende reajuste do imediato do benefício, os servidores da ativa também fizeram a necessária contraprestação das suas contribuições sem o devido reajuste do INPC, por óbvio que, se não houve reajuste na remuneração dos servidores da ativa, não é que falaram em aumento da suplementação dos benefícios da autora, já que este é consequência daquele. Claro está, pois que o regulamento regue-se plan saudado não só está mantendo paridade entre os proventos da aposentadoria e os vencimentos dos empregados da ativa, como também procura recompor as perdas reconhecidamente ocorridas em 95 a 2001, dentro dos limites da possibilidade do benefício da FUNCEF. A necessidade do referido fundo para a recomposição das perdas pode ser esclarecida pelas seguintes emendas do STF. Aí eu trago mais uma emenda da Maria Isabel Galotti, que anota. É isso porque, a despeito dos cálculos atuariais para a formação da reserva matemática necessária ao pagamento dos benefícios contratários serem de responsabilidade da entidade privada, são eles efetivados a partir das contribuições dos contribuintes e assistidos que, acumulados sob o regime de capitalização ao longo de toda a relação contratual, irão rastrear o pagamento dos benefícios contratados, não havendo, pois, como determinar o pagamento das obrigações assumidas sem o aporte desse recurso. Isto porque, congelando os salários dos servidores da Caixa Econômica, não houve majoração em relação à contribuição para a FUNCEF, mas o motivo para que também resta congelada essa situação. E em relação a esse aspecto, no recurso especial 1.476-RS, já do ministro Luiz Felipe Salomão, trata especificamente dessa questão. Ao anotar, não é possível a concessão de verba não prevista no regulamento do Fundo de Benefício da Previdência Privada, pois a Previdência Complementar tem como pilar mestre o sistema de capitalização que pressupõe a acumulação de reservas para assegurar o custeio dos benefícios contratados por um período de longo tempo. Isto porque, como disse anteriormente, se não contribuiu para o fundo, não há como o fundo reajustar a Previdência Privada. Eu continuo no meu voto, anotando também
o artigo 6º da Lei Complementar 108 de 2001, que anota que o custeio de plano de benefício será respeitado do patrocinador e dos participantes, inclusive dos assistidos. Desta forma, não cabe impor a requerida implementar reajuste à suplementação da sua aposentadoria em detrimento das disposições regulamentares, em prejuízo dos demais assistidos e participantes e em maltratos à Lei Complementar 108/2001, que regula a previdência privada. Dou provimento ao recurso, conhecendo, para julgar improcedente o pedido, invertendo o ônus subsidiário, fixando em R$ 2.500 e restando suspensa por estar albergada pela justiça gratuita. É como eu entendi, é como eu voto. Desembargadora Clarice? Estou de acordo. Doutor, né? Esse, você sabe que... Eminentes pares, é o 23, apelação civil Gonçalves da Linha Sampaio e Cisar Engenharia Limitada e outros, hoje mesmo. Eminentes pares, eu estou conhecendo e provendo parcialmente o recurso da autora. E eu estou anotando o seguinte: embora rotulando indevidamente como lucro cessante, dentro dos constantes dos autos, a nota que se traduz para a indenização de perdas e danos para a entrega do bem, aspecto que deve ser desconsiderado em relação à nomenclatura dada, aplicando o princípio do dabo mi fac dabo tib ius. É que o juiz, é que houve atraso em relação à obra, E o juiz não deu, porque ela disse que era lucro cessante, que ela poderia alugar o imóvel e coisa e tal. Então, nesse aspecto, eu estou provendo o recurso para que não se trate de lucro cessante, mas em si de demora. O segundo, presume-se que, em atrasando a entrega da obra, o consumidor não dispondo dela tem que arcar com os custos do aluguel, e desta forma impõe à empresa inadimplência justa compensação pela demora entre o prazo da entrega prevista e a entrega efetivamente. Em relação ao valor, que é R$ 600 por mês, não contestando esse a parte apelada, aplica-se o 302 CPC, época da época, tornando-se valor incontroverso. São 3 meses de aluguéis apenas. Agora, eu não estou, então eu estou acatando essa decisão da apelante. Não há como falar em aplicação de multa pelo atraso, pelo valor do imóvel, em face de não existência de pacto a respeito dessa questão. Não se aplica multa de 2% de forma inversa pelo princípio da isonomia, porque se trata de institutos distintos. Ele pretendia aplicação de 2% sobre o total do contrato. É incabível esse, quando ele fundamenta no Código de Defesa do Consumidor. E então, esse aqui eu não estou acolhendo a decisão. A frustração e o adiamento de relevante projeto de vida, entre parênteses, casa própria, projeto Minha Casa Minha Vida, além dos danos sofridos na esfera matrimonial já deferido acima, 3 meses de aluguel, causam lesões ao patrimônio psíquico consumidor, pessoa humilde, transformando o sonho em pesadelo, ultrapassando a margem do mero aborrecimento do cotidiano, mas efetivo abalo moral in re ipsa, arbitrado em valor razoável. O razoável desembargador, doutor João, foi
o razoável, deixa eu ver quanto foi aqui. R$ 8.000. Eu estou anotando os danos morais e mantendo os R$ 8.000. Havendo modificação na parte de sentença de PIS, impõe nova adequação da parte sucumbente em primeiro grau de gestão, bem como uma geração dos aclamados honorários recursais. Isto porque ele foi dado 10%, mas o valor é tão insignificante que eu estou passando para 15%, readequando os honorários. É como voto. Esmagadora Clarice? Eu tinha até feito um resumo aqui, mas não, se eu tivesse lido esse resumo, não precisaria me afundar a tanto. Embargador, doutor, conheci. Então ficou da seguinte forma. Recurso conhecido, provido parcialmente da autora para condenada nos alugueres e desprovido da ré. Não estou dando danos morais. Toque Marina e Maria Luísa, Deusdete e outros. Acho que a pauta é só minha agora, né? Eu estou conhecendo e desprovendo este recurso, desembargador. Mantido o parecer. Se trata, aqui eu tenho que, pelo princípio da lealdade, existe jurisprudência contra isso, eu estou anotando. O trator como sujeito seguro, obrigatório, como qualquer veículo, o fato de ter ocorrido fora do trânsito no momento em que habita exercia atividade laboral não afasta o direito de indenização pleiteada. Isso aqui tem uma jurisprudência que, se ele está trabalhando, recebe só o acidente de trabalho. Mas o acidente de trabalho compõe apenas os salários deles, pelo afastamento pelo INSS, e não esse dano. Esse que é a divergência. Então, eu estou conhecendo e desprovendo esse recurso. Então, conhecido e desprovido. A pauta é toda minha? É toda minha a pauta? Não. Opa. Maísa Alves Barone, Ricardo de Vidro, microempresa. R$ 8.000 de danos morais. Eminentes pares, eu estou conhecendo e provendo este recurso. Pelo seguinte aspecto. Se trata de uma ação de indenização, preceito combinatório e indenização. O juiz condenou ao pagamento dos custos, honorários, etc. Condena o autor ao pagamento dos honorários a favor da Facebook. Saem intimadas as partes. O que acontece aqui, meninas e pares? Que realmente... Esse Ricardo Vidro, microempresa, se trata de uma pessoa jurídica. E não vi demonstração, esse é patrimonial demonstrado. Eu vou ler o meu voto aqui. Conforme relatório, vê a circunstância do Maísa em conformar com a sentença, provida pelo Ricardo Vidro, julgou procedendo. Além do ato ilícito praticado pela apelada, houve conhecimento efetivo dano à honra da empresa apelada, configurando esse ponto nodal da questão. O problema foi o seguinte, ministro. É que essa... Agora me lembrei. Você vê como são as coisas, né? Essa Maísa, não satisfeita, ingressou com ação de obrigação de fazer e danos morais quanto a Ricardo Vidro. Fui julgado procedente em relação à combinatória para executar o serviço, tudo bem. Mas com relação aos danos morais, o Ricardo Vidro, a Maísa apelou. E isso porque, essa Maísa resolveu criticar a pessoa jurídica no Facebook, dizendo que a empresa era ruim, coisa e tal. E eu estou entendendo que esse aspecto não desvalorou a imagem da empresa. E eu trago uma jurisprudência do desembargador Rubi, que é não demonstrando o prejuízo, não faz a objetiva, a pessoa faz ação para o dano, então eu estou afastando os danos morais. E há uma
E há uma decisão do STJ, da relatoria da desembargadora Nancy, que afirma justamente o contrário. Dano, rede social, Facebook, ofensa, pessoa jurídica, onça subjetiva, impertinência. Então, ela fala, o propósito recursal de determinada semanização da recorrida na sede social do Facebook tem condono de conferir dano moral e indenizável à pessoa jurídica. E nesse aspecto, ela concluiu que não houve aflição íntima, etc. Essa restrita Facebook a poucas pessoas. Então, não há o dano moral. E eu estou, por esses aspectos, excluindo esses danos morais. Então, eu estou conhecendo e provendo, em parte, o recurso para excluir os danos morais e redistribuir os ônibus da sucumbência. Está de acordo? Desembargador, mano. Tão conhecido e desprovido. É conhecido e provido para ser o voto do relator. Passo agora ao 26, Aparecido Macio Favorito e Aristide Nunes e outros. Eu sou o relator. Essa aqui é a emenda, esclarece bem a situação. Apelação civil, nulidade de escritura, execução compulsória, ação julgada procedente, comprovante que o permutante cumpriu sua parte, outorga o escritório, questão fática que demonstra aceitação tácita da situação, ordenada de majoração, artigo. Em contrato de permuta de imóvel, existem direitos e obrigações recíprocas. Cumprindo uma parte sua obrigação de rigor é impor que a outra parte assim o faça. Questões de outorga ou custódia devem ser levadas em consideração em relação a certos fatos. Se a parte ou entrega o bem, este é transferido a terceiros, impossibilitando o status quo ante, sobretudo tratando de contrato irretratável e irrevogável, a ausência de outorga ou custódia é suprida quando, em relação ao fato, a outra parte de plano recebe o bem e a situação não é contestada. Depois de decorrido por longo tempo, detectada a situação, a simulação de rigor é a anulação da escritura e, por consequência, determinar em favor do autor a adjudicação compulsória do bem, impõe-se ante a regra do parágrafo 11 do artigo 85 do CPC o tribunal majorar os honorários fixados em primeiro grau de jurisdição ad dos acalentados honorários recursais. Agora vamos aos fatos. O que foi feito um contrato de permuta em que uma parte entregou a outra um imóvel, direitinho. Só que como não houve a transferência de domínio, aconteceu que aquele que entregou o imóvel, vendeu para outro. Então, mesmo com esse aspecto, eu estou anulando essa escritura de venda. É lógico que a outra parte veio a juízo se defender. Por quê? O que vai acontecer nesse caso, Menezes? O cidadão, ao receber aquele imóvel, ele vai ficar beneficiado. E ele vendendo outro, aí surge aquele problema também de quem não é dono, não é livre. Então, até eu sugiro a Vossa Excelência que leve de brinde esse processo e dê uma análise. Como eu sempre faço. Porque eu não sou o dono da verdade aqui, eu gosto de fazer justiça. E muitas vezes a justiça é falível. Então, Vossa Excelência agora, tá, desembargador Mar? Tá, então eu vou dar vista, porque eu confesso que. Tem situações que é normal acontecer. Gente. É. Eu estou. Passo a julgar o 27 da pauta, Galvani Bom Jesus. Esse aqui eu estou conhecendo e desprovendo. Ele mandou emendar a inicial e não o fez. Não há necessidade, nesse caso, não há necessidade de intimação da parte para suprir o ato. Então, eu estou mantendo a decisão, é como eu voto. Se de desprovendo. Alexandre Agostinho Bergamassi, limitada. Estou imprimindo em duas cores agora. Estou conhecendo e desprovendo.
O deferimento do processamento de uma recuperação judicial não acarreta suspensão das ações de conhecimento para a constituição do título executivo, uma vez que o acervo patrimonial da parte não será atingido, inexistindo qualquer risco de constituição judicial, inteligência do artigo 6º, parágrafo 1º da Lei 11.201/2005. Não se cuidando o apelante de descaracterizar a cambialidade do cheque como título de crédito, embora perdendo força executiva, não perdendo vício que o contamine na ação de locupletamento ilícito, que na verdade é uma monitória, correta a sentença de procedência da demanda. Os juros de mora e a correção monetária são apurados a partir da primeira apresentação do cheque à instituição financeira. Vencido em grau recursal, impõe-se a majoração da verba. Neste caso, se trata de um cheque, ele discute os juros, que é a partir da citação, tal coisa e tal e tal e coisa, que eu estou indeferindo, não estou acatando, mantendo decisão de piso. O cheque não necessita de prova para essa a cobrança e eu estou majorando os honorários de 10% para 20% sob a égide dos chamados honorários recursais. É como eu voto. Embargadora Clarice, desembargador doutor Márcio. Embargadora Clarice, agora é Vossa Excelência. Heitor Vendramin Braqueiro e KPM Empreendimentos e Participações. É o 29 da pauta. Recurso de apelação civil em ação ordinária de cobrança fundada em duplicatas. Cobrança de crédito oriundo de negócio jurídico entre as partes. Preliminar de prescrição rejeitada. Aplicação do artigo 206, parágrafo 5º, inciso 1 do Código Civil. Dívida líquida, duplicatas assinadas, nota fiscal e recebimento das mercadorias comprovados. Inexistência de protesto, desnecessidade. Lei 547468. Sentença mantida, recurso desprovido. De pleno acordo com Vossa Excelência, doutor. Passo a julgar o 30, Edinaldo Embratel. Danos morais, tudo demonstrado nos autos, mas o juiz fixou em R$ 1.500. Eu estou majorando para 8. Esse é o mérito da questão. Desembargadora Clarice? De acordo. Passo a julgar agora. Eu estou a julgar o 31 da pauta, José Roque, Credival, participação. Eu estou conhecendo e desprovando esse recurso, porque até eu trago na minha mente uma decisão da Nancy, a Andrei, da ministra. Os embargos de execução têm o fundamento da revisão de cláusula decorrente da abusividade e da preponderam a natureza de excesso de execução, sendo necessária indicação pelo embargando do valor em controvérsia que não é ensejado do feito sem exame de mérito. Ele pretende fazer uma interpretação genérica de cláusulas e o juiz indiferiu. Eu estou mantendo a sentença. Embargadora Clarice? Ele quer transformar o judiciário de fonte de pesquisa, né? Onde que está a cláusula errada? Passo a julgar agora o 32, Ivani Igne dos Santos e Energisa. Eu estou, eminente padre, conhecendo e desprovendo este recurso. Anotando, embora anulado judicialmente o débito decorrente da apuração regulada de medidor consumidor, não se verifica a ocorrência de danos morais na hipótese em que os procedimentos de cobrança atendê-los são aplicados, sobretudo por não terem sido constatados qualquer indício de excesso de cobrança e o indevido desligamento. O que aconteceu foi o seguinte, é que a SEMATE encaminhou uma cobrança. Só que isso aqui foi anulado o débito judicialmente e
ela pretende a indenização por danos morais. Eu estou anotando no meu voto o seguinte. Deixa eu ver o que aconteceu. É, a autor, aqui é o seguinte, a sentença já reduziu o débito para R$113,00 declarado na sessão do processo requerida, condenando ainda o requerido pagamento das pessoas sem condenação na revogação civil. Em sede de recurso, a autora aduz que decisão de ser reformado, sendo dano moral, dos honorários, advocatícios, da legitimidade da defensoria pública, etc, etc. Eu estou aqui, no meu voto, anotando que neste caso, anotando a decisão da Tribunal de Justiça de Minas, que anota, malgrado tenha sido comprovado sem devida a cobrança precedida para a CEMIG a título do consumo regulado de energia elétrica, a simples cobrança sem interrupção do fornecimento de energia não permite a condenação de danos morais. Também eu trago outra aqui da desembargadora Cleucir, que anota. Em resumo, apresentou-se uma conta, a juíza reduziu o valor, mas não deu os danos morais. Eu estou dizendo nessa linha de defesa que não há danos morais, estou mantendo a sentença. Embargadora Clarice? De acordo. Embargador. Na realidade, danos morais. A gente não pode deixar. Pois é. Analisar, né? 33, telefônica, Alain e telefônica. Se trata aqui, meninas e pais, eu estou conhecendo, essa que eu mandei uma cópia do voto para Vossa Excelência, é o 33. É que perdeu o contrato, desembargador. E ele só trouxe o contrato em grau recursal. Mas eu fiz, foi feito o contraditório. E você chegou a ler o meu voto, né? Eu tô dando, em razão do novo código, e eu estou admitindo, porque seria uma justiça muito grande condenar a Telefônica Brasil quando ele vem na inicial e mente descaradamente que não tem contrato, só que o contrato sumiu, não trouxe na fase de contestação, e ele juntou na fase recursal. Eu anotei, a juntada de documento em face de apelação, que não se enquadra naquele indispensável para a ação, e apresenta cujo candidatório com nítido do caráter esclarecer os eventos narrados, é admitido desde que se faça contraditório e ausente qualquer indício de má-fé, sob pena de sacrificar a apuração dos fatos sem razão ponderável. Isso aqui são várias decisões, né, do STJ que admitem. Então, essa é a questão. Eu admiti na fase recursal a juntada do contrato, sim. E eu estou reformando a sentença dizendo que não tem danos morais, até pelo princípio da lealdade. O cidadão vem a de juízo e diz que não tem o contrato quando tem. Então, esse aí que eu mandei a cópia do voto com Vossa Excelência. Eu não sei qual que é o posicionamento de Vossa Excelência nesse sentido. Olha, entre o justo e o legal, eu sempre prefiro o justo. Então, não tenho dúvida de que o enfoque dado por Vossa Excelência a esse caso é o mais justo, de forma que eu acompanho. E dá R$30.000 de dano moral, é brincadeira, né? Desembargador, doutor Mar, conhecido e provido, nós temos do voto do relator. Eva Cristina e Banco Itaú. Essa aqui eu estou conhecendo e desprovendo. É aquelas questões de tá, de juro, que está batido e rebatido aqui. Embargadora Clarice? Banco Bradesco e Alex Júnior Pinho. Deixa eu ver o que é esse aqui.
aqui eu não sei qual que vai ser o posicionamento. É o 30, eu não sei qual que vai ser o posicionamento de Vossa Excelência. Mas ele ficou uma hora na fila de banco e quer danos morais de 3 mil. Eu sempre defendi a tese de que isso é mero aborrecimento do cotidiano. Eu estou reformando a sentença. Uma hora na fila do banco. Precisamente, uma hora e 28 minutos. Eu acho que a lei municipal não deve me excluir nisso. É assim, eu nunca dei dano moral na fila de banco. Eu só dei dano moral na fila do banco 2 horas porque a mulher é Sofia de Mar de Parques. É o meu posicionamento, 3 mil reais. Eu não sei qual é o posicionamento de Vossa Excelência. Eu acredito e tenho professado esse entendimento de que depende do caso concreto. Pois é. Então, cada caso é um caso a ser analisado diante dos seus contornos. Se é uma pessoa jovem, saudável, forte, não perdeu nenhum negócio, não teve nenhum transtorno efetivamente comprovado durante esse período de espera, só pela espera em si, eu acompanho Vossa Excelência. Se é essa a hipótese. Então, o 36 está anulada a sentença, João Batista e Porto Seguro. Este aqui, Avon e Valdirene. Essa Avon também foi vítima aqui. Eu estou conhecendo e desprovendo esse recurso, provendo de falsários, e 12.500 está dentro da média. Eu estou mantendo a sentença e estou majorando os honorários de 15% para 20%. Aliás, desculpe-me. Eu estou mantendo os 20%, que já está no limite. 12.500 contra a Avon? Contra a Avon, declarou inexistente a dívida. E a dívida era de quanto? A dívida, agora sim. Deixa eu dar uma olhadinha lá. R$ 900 contra a dívida. E houve negativação. Eu estou mantendo os 12 mil, que 10, 12, 15 dentro de uma tabela, né? Mas quando aplica juros de mora aí de 1% ao mês, a coisa vai lá em cima. Mas tudo bem, vamos tá. Adiante. Tá. Estou de acordo. Tá. Osmar Isoton e Valdinei Luiz Bertolin. Ele pretende dano material e a juíza julgou improcedente o feito. E eu não há prova nenhuma do prejuízo, não há prova alguma do prejuízo. Na verdade, ele foi até beneficiado, porque o veículo foi entregue a ele. Ele entrou com uma rescisão contratual, pegou o veículo de volta. E ele apresenta 2 orçamentos de que teria que arrumar o veículo, mas não arrumou. E na realidade, como diga a sentença, ele foi até beneficiado, conforme consta dos autos, o carro foi entregue em perfeitas condições de uso. Então eu estou mantendo a decisão de piso, porque realmente não tem prova do dano material, não tem um documento, não tem nada. Teria que arrumar, ele não arrumou. Teria que arrumar, não arrumou. Trouxe 2 orçamentos. Dois orçamentos que seria, dois orçamentos seria
seria a questão de refazer determinado risco no carro, pintura, R$1.000. Eu acho que está... Mas ele não comprovou não o desembolso, não, portanto comprovou. Não tem reembolso. Não, sem reembolso, sem desembolso não há reembolso. É simples assim. Este aqui, Minete Pai, é da seguradora. Eu estou conhecendo e provendo para adequar na tabelinha. De R$2.531,25. Enquanto que o juiz condenou em 10 mil, quando na realidade a tabela é 3 mil. Estou readequando a tabelinha. Desembargadora Clarice. De acordo. Conhecido e provido, parcialmente. Salim Mohamed Ali. Ué. É de Vossa Excelência, 42 da pauta. Puta. Acho que nós julgamos tudo de manhã, Desembargadora. Vamos julgar tudo. Vamos liquidar isso aí, tem que sair. 42. Embargos de terceiro. Ordem de penhora que recaiu sobre bens de pessoa jurídica distinta da que está sendo executada. Ordem desconstituída. Recurso provido, sentença modificada. De pleno acordo, doutor Márcio. Nem a aparência não dava para manter a teoria da aparência. Pronto. Totalmente diferente. Jack Tadeu, Ventura e Adão Lício. É monitória. Recurso de apelação em embargos monitórios. Preliminar de agravo retido. Análise com mérito do apelo. Pedido de conexão. Causa de pedir distinta. Cerceamento de defesa acolhido. Sentença anulada. Agravo retido e recurso de apelação providos. De pleno acordo, doutor Márcio? R$44. Ailton Vedotti e Osório Dal Posse são apelantes e são apelados respectivamente. Apelação em possessória acumulada com perdas e danos. Há uma preliminar de inépcia da inicial que eu estou rejeitando. No mérito, perda superveniente do interesse processual quanto ao pedido de reintegração de posse. Contrato de arrendamento com prazo expirado. Vencido, né? Alienação do imóvel antes da prolação da sentença. Análise do pedido subsidiário. Mora do arrendatário comprovada. Aviso de recebimento assinado por pessoa identificada. Carta recusada sem justificativa. Óbice ao acesso do imóvel justificado. Perdas e danos afastadas, sentença reformada, recurso principal provido, recurso adesivo prejudicado. De pleno acordo, embargador Márcio. De acordo? 45, Companhia Mutual de Seguros, apelante, apelado Josenildo e União Transportes. Ação de indenização por danos materiais, morais e estéticos. Atropelamento de pedestre por ônibus de empresa permissionária / concessionária. Denunciação à lide de seguradora. Recurso da lide denunciada. Dano material e moral e estético configurado. Solidariedade reconhecida. Entendimentos do STJ. Incidência de juros e correção monetária possível. Responsabilidade sucumbencial prevista contratualmente. Suspensão do processo desnecessário. Sentença mantida, recurso desprovido. Pleno acordo, doutor Márcio. Você sabe se a questão da solidariedade do Lites Consórcio é para fazer justiça mesmo. Porque se o cidadão é insolvente, ele nunca vai pagar, a seguradora nunca pagaria o insolvente.
Então tem que ser solidário nesses casos aí. Concorda, Zimbardo? Eu tenho essa mesma opinião. Agora passa o embargo de declaração que eu vou julgar, Zimbardo. O 47 eu estou rejeitando, rediscussão. 49 rejeitando, 50 rejeitando. É, o 51 também. E o 48 também. 48 é da senhora? É. 48 está rejeitado também, da esmagadora. 52 estou rejeitando. 53 rejeitando. 54 eu estou acolhendo. 54 eu estou acolhendo. Apenas para... Porque eu esqueci de majorar os honorários de recursais. Por isso que eu estou acolhendo. Para aumentar os honorários de 15% para 18%. Então, aqui eu estou acolhendo o 54. 55 eu estou rejeitando. 58, deixa eu me ver aqui, eu não marquei. O 58 eu estou rejeitando também. 59 rejeitando. 60 rejeitando. O 4 do eletrônico eu estou rejeitando também. 5, o 5 do eletrônico também. Aliás, o 5º também da pauta eu estou rejeitando. Aí eu misturei todo. Aliás, esse aqui eu estou conhecendo e provendo em parte. Esse aqui eu estou conhecendo em parte. Estou conhecendo e... Aliás, espera aí, desembargador. O 5º aqui é apelação, não é embargo de declaração. Eminentes pares, aqui o 5º é uma ação. A Energisa entrou com apelante em face do... Em face de condenar, danos morais, R$5.000 foi condenado, declarou extinto o processo. E há o recurso da Energisa e o recurso do EVAE. Aquele corte de energia elétrica, o corte de energia elétrica, então eu estou conhecendo e provendo o recurso tão somente para majorar os danos morais para R$8.000. E também majorar os honorários de 15% para 17% do valor da condenação. É com o meu voto. Embargadora Clarice? De acordo. Embargador Márcio? Embargadora Clarice, 48, Vossa Excelência já votou. Sim. Agora acho que a pauta é da... Ah, não, ué? Pauta 62, 63, 64 são agravos internos tá, que... desprovidos. Então tá tudo, eu estou tudo de acordo. 62, 63, 64. Todos agravos internos desprovidos. Foi encerrada a sessão. Embargador Tomás, muito obrigado pela presença de Vossa Excelência. Foi de primordial relevância para nós terminarmos na parte.